Essa é uma geladeira ecológica subterrânea que não necessita de energia elétrica para refrigerar alimentos, utilizando exclusivamente da temperatura da terra para manter mantimentos frescos e sendo uma inteligente opção para lugares isolados que não possuem acesso à energia elétrica. Desenvolvido pelo estúdio Flores Schunderbeek, esse equipamento foi batizado de Ground Fridge, tendo sido desenvolvido a partir de conceitos primitivos de baixo impacto ambiental e que proporcionam uma considerável redução nos custos de energia. O refrigerador fica semi-enterrado, coberto com cerca de 1 metro de terra ou areia, com uma única abertura principal, e utiliza a temperatura e o isolamento térmico da própria terra para manter alimentos frescos durante o ano todo. Essa alternativa é capaz de abrigar organizadamente até 500 quilos de mantimentos frescos. Me conta nos comentários o que você achou dessa inovação e já me siga para não perder mais vídeos como esse.